Um filme pode ser isso, pode ser parte, pode ser verdade, nem que seja rascunhado numa lembrança perdida, numa memória que pulsa, uma força estranha, um chamado, incerto, uma procura. Em Mar do Riacho, o processo de criação do arranjo se diferenciou levemente das demais composições. Neste caso, a referência para os músicos se limitou ao tema principal no sintetizador. As contribuições individuais se encaixaram naturalmente, sem os participantes ouvirem a execução previamente elaborada pelos demais. Thank you.
independente de ser o filho ou qualquer outra, só a responsabilidade de estar participando, levando alguma coisa, uma representação para outro lugar, para mim já passa os valores. Thank you.
essa casa e a outra, ela nos acolhe, né? Eu me lembro assim dessa... E tanto acolhe que tinha muitos amigos que viviam aqui, né? É. Tinha muita gente que chegava e ficava e passava o final de semana. Thank you.
Estou movendo ele na câmera. Yes. Tá chegando para mim. Vou abrir mesmo. O nome do filme era Pedro Pedreiro, artífice, artista, cientista e cidadão. Thank you.
Música.